Caio, é o namoro entre um cristão, entre o cristão... Julgo desigual. E um ateu. Ah, é o tal do julgo desigual. Julgo desigual, é o tal do julgo desigual. Vai lá no site também, escreve, Judá. Olha só como é que hoje, hoje tá site, hein? O dia tá difícil hoje, hein? Tá difícil. Rapaz, que loucura. O dia tá brabo. Hoje tá. Caio Fábio. Tá pesado, eu só tô conseguindo. Vai lá e leia. Leia, julgo desigual. Vai lá, leia, amigo. Leia, leia. Tá escrito por mim, eu, entendeu? Eu, não é um meu alter ego, sou eu mesmo. Vai lá e leia. Como também, se você quiser, procure ateu. Você vai ver o que eu penso do ateu, de quem é o grande ateu. O grande ateu talvez não seja esse cara que não quer saber de religião. Na maioria das vezes não é. É justamente aquele que prega sobre religião o dia inteiro e vive cinicamente o tempo todo. Esse é o grande ateu. Então vá lá primeiro saber. Depois, se sobrar, pergunta aqui. Tá legal? Beijo. Vem IVTV, o canal é você.